Ele falou, pô, aqui, cara, eu achei. Bom aqui. dia, meus amigos, beleza? Meu nome é Bully, mecânico da ABC Pneus, Ilha do Governador, Rio de Janeiro. Fica localizado na Estrada do Galeão, número 1198. Hoje, o vídeo de hoje, pessoal, o K+. A gente está reclamando que o freio está fazendo barulho e a traseira também tá estável. O carro está saindo de traseira. Aí eu vou fazendo esse vídeo aqui para mostrar para vocês. E peço que quem gostar do vídeo, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, deixe seu joinha, tá? Seu comentário. Vamos pro vídeo. O carro tá com a bateria Motocraft, bateria original, que vem de fábrica Motocraft, né? Tá com o nível de água um pouquinho baixo ali, tem que completar. Mas vamos lá. Hoje é um problema sério, negócio de pastilha de freio. Foi trocado o material amianto por material de fibra. Como vocês estão vendo aí, ó, ela esquenta muito fácil, fica vitrificada. Aí quando o carro vai parando, faz aquele barulho de assovio. É um dos problemas do freio hoje, é isso aqui, ó, material. Eles estão mudando agora para cerâmica e vai resolver, mas ainda não se acha com facilidade. Mas também muita sujeira, ó, dá para vocês verem aqui, ó. Ó, como é que tá de sujeira, pessoal, ó. Na parte traseira também da lona. Aí eu tirei, vamos fazer uma limpeza aqui geral. A lona não precisa ser trocada. Então vamos dar uma lixada legal nessa lona aqui, dar uma lavada e deixar isso aqui um brinco. Então o problema de freio é esse, não precisa trocar nada. Aqui é só questão de limpeza, passar uma lixa e fazer uma limpeza legal. A questão de estar estável a traseira, pessoal, dá pra ver nitidamente qual é o problema. Amortecedor, ele tá vazando muito, pessoal, muito. Dá pra você ver. Essa marca é uma marca também que eu não recomendo. Eu recomendo muito Ecofap, Monro, Caiaba, Nakata, que são linha de montagem, tá? Dá pra vocês verem até onde é que tá de óleo aí, ó. Os dois lados, pessoal, olha como é que isso tá vazando, olha. Chega a brilho, ó, de tanto óleo. Aí tá a marca aí no vídeo. Vocês tiram a conclusão de vocês aí, pessoal. Se alguém já trabalhou com essa marca aí e gostou, teve problema, tá? Olha aí, ó. Essa é a marca. Mas olha a situação. Beleza? Então esse é o vídeo do K+. E isso tá acabando com o pneu, ó. Tá deformando o pneu todo, ó. Pneu novinho. Então quando o amortecedor ele vaza o óleo, ele perde a ação, né? E compromete os pneus. O pneu vem de fazer a rolagem, ele fica quicando, fazendo a absorção do impacto, ó. Aí vai afundando a banda de rodar de pneu. Beleza, pessoal? Então quem gostou aí, ó, deixa seu joinha, compartilhe e que Papai do Céu derrame bênção no coração de cada um de vocês. Fui!